Bom dia! Seja muito bem-vindo a este canal Acorda Mulher, né? Hoje, segunda-feira, estamos começando nossa terapia do limão. Eu estou começando a minha quinta terapia. Graças a Deus, já voltei bastante quilos, né? Depois eu vou ver quantos quilos eu estou pesando. E é isso. E eu estou percebendo uma coisa na minha vida. Minha vida está muito corrida, né? Com a chegada do Esdras. Ainda não terminei de me maquiar, ainda estou me maquiando. Que quando eu acordo mais cedo, me arrumo, passo maquiagem, mesmo que seja para ficar em casa, estou sentindo que meu dia fica mais produtivo, eu fico melhor, né? Então eu tô assim me desdobrando mesmo, porque eu sou representante comercial, eu vendo materiais para construção. Então assim, eu não estou indo nas lojas dos clientes, mas eu tô ligando para os meus clientes. Então é dar conta de ligar para cliente, mandar WhatsApp. Praticamente todos os dias eu mando WhatsApp. Cuidar do Esdras, dar banho, dar mamada, né? Que eu tava aumentando, trocar a fralda, aí almoçar, preparar almoço e tal. Cuidar da casa, manter a casa em ordem. E ainda consegui ser blogueira, YouTuber, criar conteúdos, estudar terapias naturais, né? Que eu estou estudando bastante agora do limão de novo, para me ficar bem especialista na terapia do limão. Então, assim, é bem corrido. Se a gente não estiver bem com a gente mesmo, a gente não consegue. Eu não consigo. Se eu não estiver bem comigo mesmo, eu não consigo. Tem vários vídeos aqui que eu falei que eu não ia me maquiar mais enquanto não achasse maquiagens minerais, né? Então, quero agradecer a Magda, que me deu uma consultoria. Agora eu tô usando essa marca, né? Que é a Mary Kay. Então, Magda, amei. Amei os batons, amei os pincéis. Eu amo essa marca. E fico muito feliz de saber que ela é mineral, né? Que não vai me causar alergia, não vai haver contaminação. Essas bolinhas aqui, não sei por que que tá essas bolinhas na minha pele, mas com a terapia do limão eu quero eliminar. Vocês viram no último vídeo, Receitas de Felicidade, a minha pele, que não tá igual assim. Então chega o finalzinho pra começar outra terapia, tô chegando na minha quinta. Dei o pozinho pra espirrar. A gente acaba ficando precisando de novo entrar em forma, né? Então é isso. Acordar bem cedinho, me maquiar, fazer tudo que tiver que fazer e ficar de boa. Então, assim, agora eu criei um conteúdo, né, pro meu canal aqui do YouTube. O blog ainda tá em fase de formação. O canal aqui eu vou fazer toda segunda-feira, como antes era falar de gravidez, né? Agora eu quero falar de mulher para mulher. Vamos falar de sentimentos, vamos falar de moda, vamos falar de maquiagem, falar de roupa, falar de outros canais, mandar beijo para quem se inscreve, para quem me dá dicas, sabe? Muitas pessoas me deram dicas aqui pelo canal do YouTube e foi muito, muito útil para mim, né? E é isso, segunda-feira vai ser assim. Eu vou gravar os vídeos, postar na segunda-feira, com beijos, com comentários, uma coisa assim bem, o que que você acha, né? E eu gostaria de ter vocês respondendo, fazendo comentários, curtindo, não curtindo, me dando dica do que falar. Nas quartas-feiras quero estar falando sobre espiritualidade, porque a gente é corpo, alma e espírito, não tem como fugir disso, então vamos estar falando sobre espiritualidade. O meu foco, para quem eu quero falar, de quem eu quero ouvir, são as pessoas que são cristãs, mas não estão indo numa igreja como eu, né? Então, a gente falar sobre espiritualidade, meditação, comunhão com Deus. Será que precisamos estar dentro de uma igreja para estar ligados a Deus? Então, é sobre isso que eu quero estar falando nas quartas-feiras. Vamos. Quem quiser dar uma olhada aí, tem níveis espirituais. Comecei uma série, Primeiros Passos, né, para a Igreja Sem Paredes. Vou estar explicando sobre isso. E na sexta-feira eu vou estar dando receitas
Que nem aquela de sexta-feira, vocês viram a correria que foi? Fui tentar mostrar uma farinha que eu desenvolvi para fazer empanadas, mas o Wesley não me deixou fazer. Então foi diferente da comprinhas que eu peguei ele, então estava muito despreparada para pegar ele novamente. Então ficou aquele vídeo bem curtinho, mas espero que vocês tenham aprendido, tenha sido útil essa dica, essa receita. Aí eu vou estar fazendo um próximo vídeo explicando de novo essa farinha. Como fazer essa farinha para empanados, mostrando os meus empanados, né? Eu tenho que tirar um dia que o Wesley esteja mais calminho, quando eu percebo que ele tá mais dorminhoco, que nem quando tá friozinho, que nem essa semana tá bem friozinho, então ele dormiu bem durante o dia, que eu deixo ele bem agasalhadinho, né? Então, ele dorme, então aí eu pego e tiro esse dia para fazer o quê? Para fazer. Receitas, congelar e comer durante a semana. Então, café da manhã, até a próxima sexta-feira, acho que eu vou dar uma receita de um bolo com castanhas, uva passa, uma coisa bem gostosa. E eu vou fazer o teste para congelar durante a semana, para ver se eu tomo café, porque é corrida a vida. Se a vida da gente não está organizada, na nossa casa, na nossa família, na nossa espiritualidade, nossa beleza, se a gente não estiver se sentindo bem com a gente mesma. O que que acontece? A gente vamos acabar, puf, surtando. E, gente, eu tenho descobrido a cada dia que ser mulher é ser heroína, é ser, ó! A gente tem, para que muitas que são casadas ainda dá um jeito de facilitar a vida do marido, né? Então, facilitar a vida dos filhos, para eles poderem estudar melhor, para poder crescer melhor. Então é isso, eu espero muito que vocês se inscrevam nesse canal. Eu quero estar mandando um beijo para Magda, né, que tem me dado consultoria. Quero mandar um beijo para vocês que estão começando a terapia do limão hoje. Gente, força, força mesmo. Vamos começar, porque começar é muito fácil. Todo mundo, puf, vamos começar. Eu quero emagrecer, eu quero ficar com a pele ótima, voltar com o cabelo, né? E estar com o cabelão. Terminar que é difícil, principalmente para quem faz a intensiva, que são 19 dias. Quando chega no quinto limão para frente, meu Deus do céu, tomar 6, 7, 8, 9, 10 limão é só para quem tem força de vontade mesmo. E tem muitas mulheres aí que é de boa, né? Que consegue tomar assim como se fosse suco. Eu não sou uma dessas, mas me esforço. Gente, muito obrigada por se inscrever, por curtir, por comentar. Comente aqui. Que eu vou começar a mandar beijos para vocês também, que estão comentando, me dando dicas. E é isso. Deus abençoe e até o próximo vídeo.